Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro!
Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone.
Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro! Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone, eu não uso iPhone, isso não é um iPhone, é muito caro. iPhone é caro!
Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro.
Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro.
Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone. Você não precisa comprar iPhone. Eu não uso iPhone. Isso não é um iPhone. É muito caro. iPhone é caro. Só o Pedro usa iPhone.